Estamos de volta aqui pela minha, pela sua, pela nossa TV Assembleia, nesta edição do Palavra Aberta, que a partir desse momento a gente passa a abordar o planejamento do Piauí para o próximo ano e para os próximos anos. Estamos recebendo aqui a doutora Rejane Tavares, que é superintendente de planejamento da Secretaria de Estado de Planejamento, vai nos falar exatamente dessa expectativa de investimentos no estado do Piauí. Boa tarde, doutora Rejane. Boa tarde. São boas as expectativas? Estamos, na verdade, no processo de elaboração do plano plurianual. É um plano, é um planejamento para os próximos 4 anos. Então, ele vai contemplar 3 anos da atual gestão e mais 1 ano da próxima gestão que vem a assumir o estado do Piauí. Mas as ações são de estado, são e, ficam planejadas previamente previstas, por, né? Exatamente. Pra serem exatamente. O plano plurianual é justamente elaborado dessa forma, de modo a garantir a continuidade das políticas públicas. Então, um próximo gestor, ele tem 1 ano de execução das políticas públicas planejadas pelo anterior e ele faz o seu planejamento adequando a esse processo de continuidade. Isso foi uma estratégia que a Constituição Federal previu para que a gente conseguisse manter a continuidade de programas estratégicos, não só no Estado, como na União também, né? Nesse momento, os estados estão elaborando o seu plano plurianual e o governo federal também, a União também. E aí a gente promove o quê? Um diálogo entre o que o estado está planejando e o que a União está planejando. Agora, esse planejamento é bem mais abrangente, né, doutora Rejane? Você, essa semana, participou de reunião com o secretário de planejamento de todos os estados do Nordeste, né, em Fortaleza. E o que, que você viu? A disparidade muito grande entre o Piauí e os demais estados? O Piauí tem que contar para investimento com recursos externos? Ou o dinheiro arrecadado aqui e oriundo, né, do fundo de participação do estado é só para a manutenção da própria funcionalidade da máquina pública? Como é que você viu nessa reunião essa forma de pensar os investimentos no Piauí e nos demais estados da região Nordeste? Na verdade, assim, essa reunião em Fortaleza, ela é uma reunião que está sendo coordenada pela SUDENE, a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, e que ela tem um processo um pouco mais amplo do que o PPA. Lá estamos elaborando o Plano de Desenvolvimento da Região Nordeste, onde todos os estados se juntam para discutir qual vai ser o futuro do Nordeste que nós queremos para os próximos 12 anos. Então, é um plano de 12 anos, mas ele tem um recorte para esses próximos 4 anos, que é o do PPA. Então, qual tem sido o nosso trabalho? Nós temos levantado todas as demandas do estado de ações estruturantes que não só valorizam o desenvolvimento do Piauí, mas também dos demais estados, e estamos definindo critérios para priorizar. Porque, como você falou anteriormente, nós estamos elaborando um plano plurianual, tanto o estado como a União, dentro de um momento histórico de crise. Então, isso requer repensar as formas de financiamento desses planos. Não só a forma tradicional de recursos da União, mas o estabelecimento também de parcerias com o setor privado, parcerias com cooperação internacional, concessões, enfim, tem uma série de desenhos que estão sendo analisados de como esses planos vão poder ser financiados. Agora, no começo dessa atual gestão do governo federal, foi anunciado especificamente para a região Nordeste uma intensificação nos investimentos e aporte realmente de recursos federais para o incremento do turismo. Isso tem uma perspectiva de realidade a ser executada? O turismo é uma das linhas que está sendo discutida dentro do âmbito desse plano de desenvolvimento da região Nordeste. E a ideia é que, na finalização desses estudos, a gente possa ter um novo programa de desenvolvimento para o turismo do Nordeste inteiro, onde cada estado vai ter um investimento proporcional às suas propostas de exploração do turismo. Então, aqui nós temos as nossas rotas, a rota do litoral, nós temos a rota das origens, que inclui aquela região lá de São Raimundo Nonato, nós temos a rota das águas, né, que envolve Piauí, Ceará e Maranhão.
Então, a visão é a visão do conjunto do Nordeste com investimentos específicos em cada um dos estados. Agora, entre esses estados, pensando em desenvolvimento e também considerando a guerra fiscal existente, né, como é que está o Piauí? A gente está em condição de igualdade para oferecer estrutura para os investidores, para que eles possam ser atraídos pelo nosso estado? Essa é a estratégia que o governo do estado está utilizando. Nós estamos priorizando nessa discussão com o governo federal investimentos que possam estruturar tanto a questão de logística, né, como infraestrutura necessária para atrair novos investimentos para o estado. Então, na relação com o governo federal, a gente trabalha dentro dessa visão de investimentos para estruturar a atração de novos investimentos. E no nosso PPA, a gente está priorizando também políticas públicas estruturadoras para garantir as ações sociais necessárias para o desenvolvimento da população. Agora, o Piauí, em termos de planejamento, economia e investimento, não mudou muito do início da nossa civilização. A gente ainda tem a maior fortaleza na área exatamente primária, né? Sobretudo na área agrícola. A gente ouviu falar muito nesses últimos 2 anos, né, do Fundo Internacional de Desenvolvimento da Agricultura, de recursos que poderiam vir do FIDA para serem investidos aqui. Nesse segmento, há uma realidade já concreta de investimento? Já, sim. Na verdade, nós temos hoje um financiamento com o FIDA, que trabalha a agricultura familiar e que tem levado projetos para diversas regiões do semiárido. O FIDA é um organismo internacional vinculado à Organização das Nações Unidas e que trabalha prioritariamente a agricultura familiar e a segurança alimentar. Então, tem vários projetos que foram já, são mais de 200 projetos que já foram aprovados e que os agricultores já receberam recursos na área de desenvolvimento da apicultura, da ovino-caprinocultura, da piscicultura, estruturação de unidades de beneficiamento de mandioca, de frutas, produção de polpa de frutas. Então, você já tem hoje comunidades e assentamentos de reforma agrária que já são fornecedores, inclusive, de merenda escolar para as escolas, frutos dos investimentos que foram feitos através do projeto do acordo com o FIDA. Ou seja, é um avanço, né, nesse segmento. E, além disso, não é só a questão do investimento financeiro, mas a parceria com o FIDA também, ela traz o investimento em capacitação para o agricultor. Então, vários agricultores aqui do estado, inclusive, já viajaram para outras regiões. Nós tivemos convênio com a África para trocas de experiências. Inclusive, o projeto FIDA do Piauí é uma referência internacional hoje no que diz respeito a beneficiamento da produção. O que a gente consegue fazer bem, né, doutora Regina? Com certeza. O difícil é conseguir esses investimentos. Agora, dentre o que se tem de real, né, para o custeio do próprio estado e dentre o que tem de investimento, você poderia nos adiantar assim, em termos percentuais? Existe um percentual previsto para a Secretaria de Planejamento trabalhar só e exclusivamente com investimentos? Nós estamos, nesse momento, na fase de estudos. Nós fizemos o levantamento da projeção da receita, porque quando eu estou fazendo um processo de planejamento, eu trabalho com projeção. Nós estamos fechando a projeção da receita, que é uma parceria entre a Secretaria de Planejamento e da Fazenda. Estamos fazendo também um estudo de execução orçamentária, para a gente ter a clareza de quanto executamos nos últimos 4 anos, para poder a gente definir cotas para cada um dos setores do desenvolvimento do estado, da área das setoriais do estado, né, as secretarias do estado. Aí esse estudo a gente teve, a nossa perspectiva, nosso prazo para concluí-lo é na próxima semana, na sexta-feira da próxima semana, onde a gente já tem definido qual vai ser a nossa projeção orçamentária para o próximo PPA e como essa projeção se divide nos diversos setores do estado. Agora, correndo por fora ou investindo por fora também, tem um segmento que é oriundo da iniciativa privada. A gente queria saber até que ponto isso gera divisa para o nosso estado. A gente fala sempre, olha, as maiores usinas de energia renováveis têm que ser no estado do Piauí. Nosso potencial já é claramente demonstrado para os investidores e muito bem aceito por eles. Mas até que ponto isso tem gerado ou pode gerar divisas para o estado? Na verdade, a gente já tem hoje um nível até de autonomia de geração de energia.
A gente tem, depende ainda muito de estruturar toda a rede de transmissão, porque não é só você gerar, você precisa ter a rede de transmissão. Isso é um projeto que requer uma abordagem regional, porque não adianta só o Piauí resolver o problema das suas redes de transmissão, é preciso que tenha uma visão do Estado. Essa proposta, ela está dentro, inclusive, do plano de desenvolvimento que a SUDENE está encabeçando. É uma das áreas prioritárias para que a gente possa, de fato, conseguir aumentar as divisas geradas com as energias renováveis, né? A gente tem também o que a gente pode chamar de uma geração indireta desse processo, que são os projetos de responsabilidade sociais que todas as empresas que se instalam no Estado e que têm parcerias e financiamentos de bancos nacionais, elas são obrigadas a... É uma contrapartida. E a gente tem hoje um processo de discussão com essas empresas para o investimento nas comunidades que são mais fragilizadas do ponto de vista social e que estão na área de atuação dessas empresas. Doutora Regiane, essa contrapartida, ela vem sendo seguida conforme é normatizada na hora dos incentivos que são dados pelo poder público? Sim. Você sempre diz assim, olha, existe uma promessa da extração da nossa vegetação, não só para o cultivo da soja e levá-la sem nenhuma agregação de valor, mas também seria produzido óleo comestível, também teria fábrica de margarina. A gente acompanha isso ao longo de 20 anos e nem sempre acontece conforme estava acordado essa contrapartida. Na atualidade, isso vem sendo cumprido? Eu diria que isso vem sendo monitorado com muito mais rigor, né? A gente tem hoje um sistema de monitoramento que nos permite acompanhar esse processo da contrapartida das empresas. E a gente tem também uma parceria hoje com o Programa das Nações Unidas, o PNUD, que a gente está trabalhando junto com o setor privado a partir das metas dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Nós temos uma parceria e definimos projetos prioritários para os territórios de desenvolvimento, utilizando justamente esses recursos de contrapartidas das empresas privadas. A gente tem algumas empresas, foi um programa, uma proposta do governo, algumas empresas já aderiram a esse projeto. E hoje, por exemplo, no território Vale do Itaim, a gente já tem ações diretamente com a agricultura familiar e as comunidades tradicionais de lá, e também apoiando a prefeitura na gestão municipal, para que ela também possa usar a contrapartida que a prefeitura recebe dessas empresas privadas, de modo a melhorar a qualidade de vida daquelas pessoas que mais precisam nos municípios. Que é o mais importante, né? Exatamente. Doutora Regiane Tavares, obrigada pela sua presença aqui. Ela que é a superintendente de planejamento da Secretaria de Estado de Planejamento, está à frente desse pensar o Piauí, o investimento do Piauí, não só para os próximos 4 anos, mas também existe, né, todo o Plano Nacional de Desenvolvimento do Nordeste, né, que é aí bem conhecido, que pensa até 2023, não é isso? Exatamente. São esses os objetivos das reuniões que vocês participam. Estamos. Sistematicamente, uhum, com os demais secretários da região Nordeste, não é? Exatamente. Obrigada pelas informações, pela sua presença aqui no estúdio da TV Assembleia. E a você, muitíssimo obrigado pelas companhias que eu recebo de segunda a sexta-feira, 14h30, nas nossas edições do Palavra Aberta, e também revendo as nossas apresentações às 22h aqui na TV Assembleia. Quero também contar com você curtindo e compartilhando o conteúdo de nossas redes sociais e nos visitando pelo site tvassembleia.org. A você, um excelente fim de tarde e até a próxima edição.